Roda, roda o peão, pronto. Olha o 5, olha o 6 chegando, vai parar no 1, né? Em julho, o Baú da Felicidade vai dar 4 casas em qualquer lugar do Brasil. Compre o novo carnê do Baú que vem com o cupom da casa própria. Preencha o cupom e envie hoje mesmo pelo correio. Pague em dia seu carnê, porque em julho serão 4 casas no peão da casa própria. Palmas, muito mais. Não, rapaz. Mais palmas. A cantora é Bete Carvalho. Bete Carvalho no show de prêmios do Baú da Felicidade. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. Fale que a vida da gente é um nada no mundo. É uma gota, é um tempo que nem dá um segundo. Há quem fale que é um divino mistério profundo. É o sopro do Criador, numa atitude repleta de amor. Você diz que é luz e prazer, ele diz que a vida é viver. Ela diz que melhor é morrer, pois amada não é, e o verbo é sofrer. Eu só sei que confio na moça, e na moça eu ponho a força da fé. Somos nós que fazemos a vida, como der ou puder ou quiser. Sempre desejada, por mais que seja errada. Eu fico com a pureza da
Dete Carvalho. Dete Carvalho. Que coisa, hein? Até eu fiquei surpreso. Até pensei que fosse só o auditório cantando. Agora que eu vi que você gravou um disco ao vivo no Olímpia. Foi, aqui em São Paulo. E quando você se apresentou no Olímpia cantando essa música, a impressão que deu e está gravado aqui é que o público todo veio contigo. Todo, maravilha. Por quê? Essa música é de escola de samba? Essa música é do Gonzaguinha. Ah. E é uma música que fez sucesso com ele. Ah. E agora eu regravei. Mas ela vai ser música de agora do carnaval, de escola de samba ou não? Não, não é, mas de repente. Mas não, vai pegar, o refrão, você não viu já? Na hora que você cantou o refrão, o auditório veio junto e o Olímpia todo veio junto com você. Bonita a música, olha só. No novo LP, novo LP da Beth Carvalho. Uma música bem alegre, bem comunicativa. Parabéns, parabéns. Até eu me surpreendi. Eu vi aquele todo mundo cantando, falei, que é isso? O auditório cantando, aí eu vi que era o auditório e mais o disco. Muito prazer em vê-la. Mas o auditório todo cantou também. Claro.